se ore cantando agora, dizendo assim: pedimos algo a ti, buscaremos teu. E que onde adorarmos, Deus, transforme o nosso ser. A gente precisa o tempo todo ser transformado pelo Senhor. Então, que a gente possa fazer isso agora cantando, tá certo? Por gentileza, o grupo dos kids, posso nos ajudar, por favor? Nós vamos ter participação deles com a gente hoje. Aparecendo aí.